Declaro aberta a sessão sobre a proteção de Deus em nome do povo brasileiro. Iniciamos nossos trabalhos. Dando sequência à lista de convidados, passo a convidar para fazer uso da palavra na tribuna o Dr. Witoldo Hendrick Jr., advogado, professor e defensor dos direitos dos interesses de consumidores de jogos. Vossa Senhoria tem até 5 minutos na tribuna. Muito obrigado, senhor presidente. Excelentíssimo senhor presidente, senhores membros da mesa, senhores deputados presentes, cidadãos presentes aqui, que nos assistem em casa. Vamos ouvir muito aqui hoje, já ouvimos bastante, sobre efeitos positivos e negativos da liberação do jogo no Brasil. Ouvimos sobre os efeitos nefastos do eventual vício, né, que é algo que pode destruir a família, e eu consigno de imediato que tenho 2 filhos, esposa, mãe, irmã, avó, primos, e se há algo que eu detestaria é encontrar um ente querido numa situação de ludopatia. Na semana passada fui convidado a visitar a Malta Gaming Authority. É a agência reguladora do jogo online mais rígida do planeta. Malta, por sinal, é uma ilha de 300 quilômetros quadrados que produz 1/5 do seu alimento, não tem fonte de água potável e não produz energia. Tinha tudo para ser um desses lugares que vive de donativos, mas Malta não. Malta instalou em seu território o maior polo tecnológico da região. Para efeitos de comparação, é como se fosse um vale do silício no Mediterrâneo. O país é riquíssimo, embora tenha essas qualidades, essas deficiências naturais que mencionei. Uma das vertentes da sua veia tecnológica de Malta é a regulação do jogo no continente. Hoje, a maior parte dos países europeus permite que uma empresa opere o jogo online em seu país se ela tiver uma licença emitida por Malta Gaming Authority. Pois bem, nessa viagem a Malta, eu aprendi que o jogo online é a única, senhores, a única indústria capaz de controlar o vício da sua atividade fim. Nós não temos mecanismos, sejam jurídicos, sejam físicos, sejam sociais, de impedir que uma pessoa com seus 150 quilos entre numa loja de fast food e coma mais um hambúrguer. Nós não temos mecanismos para impedir que uma pessoa entre num boteco e compre um cigarro a varejo. Nós não podemos impedir que uma pessoa tome a última dose de cachaça, ainda que alcoólatra. Nós não conseguimos impedir que uma pessoa pegue o seu último centavo, entre numa agência oficial da lotérica do país, da Caixa Econômica Federal, e faça o bilhete que vai salvar a sua vida no sorteio da Mega da Virada. Ao contrário disso, senhores, Malta Gaming Authority e todos os seus sistemas de controle de jogo fazem com que seja impossível, eu vou registrar, impossível aquela última dose de cachaça, aquele sorvete adicional, porque não há como jogar num jogo online sem que você esteja devidamente identificado e logado em sua conta de jogador. Isso significa o seguinte: se a minha esposa entender que eu estou jogando mais do que o necessário, ela entra em contato com o operador e o regulador do jogo, e ele vai suspender a minha conta de jogador. E muito embora eu consiga roubar um cordão na rua para tomar o meu milkshake desesperado de adicto por doce, eu não vou conseguir fazer uma só aposta na minha conta de jogador online, porque o operador suspende a minha conta. Senhores, as soluções que o jogo online de Malta, não só de Malta, mas dos operadores em geral, desenvolveram para controlar o vício são absolutamente inovadoras e deveriam ser exportadas não só para o jogo físico, que já há essa possibilidade, mas deviam ser exportadas para todas as indústrias
seja um comércio? Como é que eu impeço que uma mulher entre numa loja encantada por uma bolsa, compre a sua 100ª bolsa? Se fosse o jogo, eu conseguiria impedir, porque eu suspendo a conta dela de jogador. Como é que eu faço para impedir um último ato do adicto em qualquer outra indústria? Senhores, o jogo online é a única indústria capaz de controlar e prevenir o vício dos jogadores. E eu... Obrigado, senhor presidente. E eu vou retornar ao início. Detestaria um filho meu adicto em jogo. O cenário que temos hoje, Deus me livre disso, mas se acontecer, ele será adicto a um jogo que fica atrás daquela segunda banca de jornal à direita. Ele vai ser adicto a um jogo que está ali, ó, depois do bar, tem uma pessoa sentada anotando o seu jogo, no subsolo de uma casa no interior de São Paulo, onde centenas de máquinas de caça-níquel operam ilegalmente. Esse é o tipo de vício que eu tenho medo, que eu não gostaria de ver um filho nessa situação. Eu encerro, senhor presidente, com um convite que me foi feito em Malta, para que qualquer deputado da casa, o ilustre procurador da República, estão convidados a ir a Malta e conhecer o tema de dentro de um regulador para fora. 20 segundos. Obrigado, senhor. Milor Fernandes tem uma frase engraçada que eu peço licença aos senhores para encerrar. Os nossos amigos não sabem muitas coisas, mas sabem o que fariam nos nossos lugares. Eu não sei muitas coisas, mas sei o que faria nos lugares dos senhores. Eu votaria sim para o jogo, sim para a regulamentação e sim para a única possibilidade que nós teremos no futuro próximo de controlar eventuais atos viciosos, como foi explanado na tribuna. A todos, muito obrigado e bom dia. Agradeço a manifestação do Dr. Heitor Hendrick Júnior.